consumo de bacalhau em Portugal é espetacular. São cerca de 65 mil toneladas. Somos 10 milhões de pessoas, portanto, o consumo per capita é cerca de 6,5 kg. O que equivale a cerca de 25, eu digo cerca porque são 24 quilos e qualquer coisa, de bacalhau vivo, e isso é muitíssimo. São 25% do peixe pescado no mundo inteiro. E realmente está muito enraizado na nossa cultura e na gastronomia. Aliás, tem séculos de história o bacalhau em Portugal. Chama-se Fiel Amigo, porquê? Porque na altura em que Portugal passou pelas crises e pela ditadura, era utilizado como o alimento do povo, e por isso o fiel amigo, na altura de crise e na altura em que havia pouca disponibilidade de alimentos, o bacalhau nunca faltou na mesa dos portugueses. Aliás, e também é uma proteína, deixa-me dizer, é uma proteína selvagem, que eu chamo barata no aspecto, um quilo de bacalhau conseguimos alimentar mais pessoas que um quilo de carne, de frango ou de vaca.